Olá, sejam todos bem-vindos. Hoje o vídeo é sobre a minha Crassula capitella, mais conhecida como suculenta fogueira. Esta moça aqui já passou da hora de ser replantada e de fazer a retirada de suas mudas, e é isso que eu vou fazer no vídeo hoje. Esta planta é de muito fácil cultivo, adora ficar em sol pleno e no período do inverno, outono, esse que nós estamos, ela fica bem vermelha se estiver ao sol. Não vou filmar o replante, pois eu fiz o favor de chumbá-la na parede, já vai dar bastante trabalho retirá-la daqui. Gosto de tranquilizar todas as minhas plantas no momento em que eu estou mexendo nela, eu acho isso muito importante. E olhem a quantidade de mudinhas que ela me deu. Tem muitas. Tem razão dela ter tombado, tadinha. Tava pesando, forçando ela. Tinha realmente passado da hora de fazer o replante, fazer a retirada dessas mudas. E agora eu tenho um monte para me dar de presente para as pessoas. E antes que eu me esqueça de falar qual é o tipo de adubação que eu faço nela, é a normal que eu coloco em todas as minhas plantas. Não tem diferença. Retirei todas as suas mudinhas, coloquei ela em um vaso menor, tive que colocar uma pedra para firmá-la, pois ela chegou a tombar, tadinha, por conta do peso. Ainda ficou algumas mudinhas e dentro desse vaso eu coloquei duas que sobrou e fiz esse monte de mudinha, fora as outras que está ali no outro vaso. Conforme essas mudinhas aqui de dentro forem crescendo, eu também vou fazer a retirada e passar para um vasinho como esse aqui. Essa aqui é uma caixa que eu pintei, eu forrei a sua beirada ao redor dela todinha com um plástico preto. Aqui eu já passei uma camada da fita isolante mesmo, normal, para vedar e não entrar água aqui na madeira, nem vai ficar só no fundo. Vou terminar de passar depois. Eu coloquei as outras mudinhas dela aqui no centro e ao redor eu coloquei essa outra suculenta, que eu só tenho essas duas, que eu ganhei também. E no replante caiu alguns talinhos, eu também finquei ao redor, porque elas vão pegar. Retirei elas da onde estava, porque suas pontinhas estavam queimando. E claro, essas mudas que eu coloquei aqui vão ficar do tamanho da outra. Mas como vai demorar um pouco para que isso aconteça, eu coloquei todas elas aqui para ficar dentro desse vaso. E daqui a alguns meses eu filmo ele de novo para mostrar como é que tá. Esse aqui tá cheinho de novos brotinhos. Esse é o segundo replante que eu faço nela. É a primeira vez que ela soltou mudas comigo e eu estou impressionada com a quantidade. Então, se você gostou desta planta, lembre-se de que ela vai te dar muitas mudas. Eu vou finalizar esse arquivo. Fiquem todos com muita paz e harmonia. Um grande abraço, até o nosso próximo vídeo.